Caleb, and before the service starts, I just have a few announcements to make. So we are back with our small groups every Friday at 7:30 p.m. So if you guys wanna join us, we're gonna be really happy to see you guys there, all right? And also we have every Wednesday and Friday our collision meetings, which is something for the young people. So if you are young or if you feel young, we're gonna be really happy to see you guys there, all right? And if you wanna honor God with your offerings and tithes, I just have a verse to bring to your life right now, okay? Which is in Proverbs 3, verse 9 and 10. And it says, honor the Lord with your wealth and with the fruits of all your produce. Then your barns will be filled with plenty and your vats will be bursting with wine. It's a promise from God to our lives. When we honor God with our offerings and tithes, He blesses us. So, and if you guys wanna do that, just e-transfer to the church. The email will be on the screen, and I'm pretty sure God will bless your life back. Hope you guys have an awesome service, and God bless you. Good morning, church. Today we are here to invite all the kids to the kids' meeting. Every Saturday at 11 a.m. through Zoom app. Bye! Good morning, church. Good morning, people. It's day to worship our King. It's Sunday. Day to be in community. Day to be in one spirit with the other ones watching. Let's sing out our hearts. Let's sing out to the one who deserves it all. Amen. Amen. Let's do this. Oh, say nothing. Nothing can separate.
lifted high this morning, God. We're forever grateful for this love that won't fail us, this love that won't let us down, this love that won't leave us alone, this presence that goes after us, God. No matter where we are, if we're high in the top of the mountain or if we're deep down the sea, God, deep down the ocean, your presence is always coming after us. Your love is always seeking us violently, God, because your love is furious, God, but at the same time, it's delicate, God. And we're thankful, God, for being so persistent. We thank you, God, because your love, God, won't give up on us.
invite the Holy Spirit to come into all areas of our lives. So any chains we have, they may fall. Any fear may bow before the presence of God, because there is nothing the Holy Spirit cannot do for us. So let's open our hearts and prepare our hearts for His presence, for the operation of the Holy Spirit in each and every area of our lives. Not by power.
Good morning, my brothers and sisters. Bom dia, meus irmãos e irmãs. Good morning, Ottawa. Good morning, Canada. Bom dia, Ottawa. Bom dia, Canadá. And I'd like to say good morning for my beautiful people in our nation, Brazil. Eu gostaria de dizer também bom dia para a minha linda nação, Brasil. As I usually say, today is a new day. E como eu sempre falo, hoje é um novo dia. I don't know how about you. Eu não sei sobre você. But in my heart, I try to think that every single day. Mas no meu coração eu tento pensar que todo dia. It's a day that my God wants to do a lot of things in my life. É um dia que o meu Deus quer fazer muitas coisas. And of course, na minha vida. Every single day it's a great opportunity. E também, todo dia é uma oportunidade to have different kinds of attitudes. De ter diferentes tipos de atitude. To do different things. De fazer coisas diferentes. And to create a big expectation about the future. E de criar uma grande expectativa para o futuro. Yes, big expectation about the future. Uma grande expectativa sobre o futuro. Today this morning, I'd like to talk with you about battlefields. E hoje nessa manhã eu gostaria de falar sobre campos de batalha. And you know, we are living a tough time around the world. E como você sabe, a gente está vivendo um tempo muito difícil ao redor do mundo. And as well, you know that we have a lot of people walk under depression, fear. E também tem muitas pessoas andando sobre a pressão, sobre o medo. All of us, I think we are fighting a big fight right now. Todos nós estamos lutando uma grande batalha. But before I give you some notes from this message that I have in my heart for you. Mas antes de eu te dar algumas notas sobre essa mensagem que eu tenho no meu coração para você. Let me give you one verse from Matthew chapter 28 verse 20. Deixa eu te dar um verso de Mateus 28 versículo 20. It's so important for us, for me and for you as well, to understand this vision from Jesus. É tão importante para mim e para você entender essa visão de Jesus. And I believe this verse here will help us to fight some battles that we have in our lives. E eu acredito que esse verso aqui ele vai nos ajudar a lutar algumas batalhas na nossa vida. And the Bible says this way. Come with me, Camuel. E a Bíblia fala desse jeito. And teaching them to obey everything. E ensinando a eles a obedecer tudo. And the Bible says, and surely I am with you always. E a Bíblia fala que eu estou sempre com você. Let me repeat again. I am with you always. Eu estou sempre com você. In my point of view, the interpretation of this verse here is simple. E para mim, no meu ponto de visão, eu acredito que isso é muito importante. Ah, because Jesus, the interpretation of this verse here. Yeah, a interpretação desse verso aqui. Jesus, he's saying this way. Jesus, ele está falando desse jeito. I am with you. Eu estou com você. But not just one time. Mas não só uma vez. In some moments. E em alguns momentos. In some situations. Em algumas situações. I am with you always. Eu estou com você sempre. It's amazing. É demais. Because he is with us when we are facing some troubles. Porque pardon? He is with us when we are facing some troubles. Ele está com a gente quando nós estamos enfrentando algumas batalhas. He is with me when I'm happy. Ele está comigo quando eu estou feliz. He is with me right now. Ele está comigo agora mesmo. He will be with me tomorrow. Ele vai estar comigo amanhã. As we can see here in the Bible. E como a gente pode ver aqui na Bíblia. To the very end of the age. E até o fim da idade. Don't worry. Não se preocupe. Just believe in these words that Jesus said to his disciples. Apenas acredite nessas palavras que Jesus falou para os seus discípulos.
And as well, we can take these words for our lives today. E também nós podemos pegar essas palavras para o nosso coração. Come on. Hoje. Do you believe in these words here? Vamos lá, você acredita nessas palavras? Repeat with me. Repita comigo. Or repeat after me. Ou repita depois de mim. Jesus. Jesus. Lift up your voice. Levante sua voz. Come on, lift up your voice. Levante sua voz, aumente Jesus, sua voz. Jesus. Jesus. Ele está. With me. Comigo. One more time. Jesus. Jesus. Mais uma vez. Jesus. He is. Ele está. With me. Comigo. Always. Sempre. To the very end of the age. Até o fim da idade. Can you say amen? Você pode dizer amém? Hallelujah. Hallelujah. Believe in these words. Acredite nessas palavras. Put these words in practice in your life. Coloque essas palavras em prática no Because seu coração. Right now. Porque agora mesmo. I believe in my heart, Kemuel, that Jesus is here. Eu acredito, Kemuel, que Jesus está aqui. And the same way, I believe that he is with you in your home. E do mesmo jeito que eu acredito que ele está com você na sua casa. Amen. Amém. Let's talk about battlefields. Vamos falar sobre campos de batalha. We all have a battlefield that we are fighting right now. Todos nós temos um campo de batalha que estamos lutando agora mesmo. And we need to discern what battlefield is. E nós precisamos discernir qual campo de batalha é. And we need to ask God, give me God your weapons to fight some battles. E nós precisamos pedir para Deus, Deus, me dê umas armas para que eu possa lutar as batalhas. Because I believe in my heart that our God. Porque eu acredito no meu coração que o nosso Deus, He has some weapons available to us. Ele tem umas armas disponíveis para nós. And it is so important to understand that in some battles that we're facing right now. E é tão importante saber que em algumas batalhas que nós estamos lutando agora mesmo, we are not alone. Nós não estamos sozinhos. As Jesus said to his disciples. Como Jesus falou para seus discípulos. He is with us. Ele está conosco. Including this battle that we are facing. Incluindo essa batalha que nós estamos enfrentando agora. So, come with me in Ephesians chapter 6, verse 10 to 12. Então venha comigo para Efésios capítulo 6, versículo 10 ao 12. So, Paul, I think Paul received this revelation from Jesus. E eu acho que Paulo ele recebeu essa revelação de Jesus. I think no, I'm sure about that. Eu acho não, eu tenho certeza sobre isso. Because we can see here a strong words. Porque nós podemos ver aqui palavras fortes. I think more than words, we have here a revelation so important for our lives. E mais do que palavras, nós temos aqui uma revelação muito importante. Paul used this revelation to fight battles that he had in the past. E Paulo ele usou essas revelações para lutar as batalhas que ele teve no passado. Pay attention here. The Bible says this way. Preste atenção aqui. A Bíblia fala assim. Come with me, Kemuel. Venha comigo, Kemuel. First part. Primeira parte. Finally, be strong in the Lord and His mighty power. Quanto ao mais, sede fortalecidos no Senhor e na força do seu poder. Aleluia. Aleluia. My God is able to strengthen me. Meu Deus, ele é capaz de me dar forças. In every single moment, every single situation. E em todo momento, em toda situação. And Paul continued to say to us this way. E Paulo continuou falando assim. Put on the full armor of God. Revesti-vos de toda a armadura de Deus. Aleluia. Aleluia. He has protection for our lives. Ele tem proteção para as nossas vidas. And of course, he has some weapons for us. E também, né, ele tem armas para nós. To fight our battles. Para lutar nossas batalhas. And so that you can take your stand against the devil's schemes. E assim, para poderes ficar firmes contra as ciladas do diabo. Oh, we have one enemy. Oh, a gente tem um inimigo.
And we need to be careful. E a gente precisa ter cuidado. Sometimes we cannot see him. Às vezes a gente não pode ver ele. But he exists. Mas ele existe. But we need to believe that Jesus is more powerful than him. Mas e a gente também tem que acreditar que Jesus ele é mais poderoso. Let's continue. For our struggle is not against flesh and blood. E vamos continuar. Porque a nossa luta não é contra sangue e a carne. Our struggle is not against flesh or blood. Nossa, desculpa, é aqui. Nossa luta não é contra sangue e a carne. Exactly. Exatamente. So, my battles, my struggle is not against you, Kemuel. Minhas batalhas não é contra mim, você. My battles, my struggles is not against my wife. Minhas batalhas, minhas dificuldades não é contra minha mulher. My neighbors here in my neighborhood. Meus vizinhos aqui na minha vizinhança. Or someone that sometimes I have some misunderstandings on the street. Ou talvez alguém que eu tive um desentendimento na rua. Paul said this way, but against the rulers. E Paulo disse assim, mas sim contra principados e potestades. Uh-huh. And authorities. E autoridades. Against the powers of this dark world. E contra os dominantes deste mundo tenebroso. And against the spiritual forces of evil in the heavenly places. Contra as forças espirituais do mal. In every places. Oh, nas regiões celestiais. Yeah, in heavenly places. Yes. Regiões celestiais. And you know, we can see here that we have one enemy and we have some battlefield. E a gente, você pode ver aqui que a gente tem um inimigo e a gente também tem campos de batalha. Let me give you one more verse just to confirm for you this big fight that we are fighting right now. E deixa eu te dar mais um versículo aqui para mostrar dessa nossa grande batalha que está acontecendo agora. And I would like to give you these words from Paul. E eu gostaria de te dar essas palavras de Paulo. And 1 Corinthians chapter 9 verse 26. Em 1 Coríntios no capítulo 9, versículo 26, he says this way. Ele fala assim: Therefore I do not run like someone running uncertainly. Assim corro também eu, não sem meta. Aha. I do not fight like a boxer beating the air. Eu assim luto, não como um desferindo golpes no ar. Yes. So, listen me. Então me escute. Paul makes an interesting comparison here. Paulo ele faz comparações interessantes. He said, I'm running the race. Eu estou correndo a corrida, but not without a target. Mas não sem uma meta. I am running the race. Eu estou correndo uma corrida, but I know. Mas eu sei where I would like to arrive. Mas eu sei aonde eu gostaria de chegar. I know about my goals. Eu sei sobre os meus objetivos. I know about things that my God has for my life. Eu sei sobre coisas que meu Deus tem para mim. And he said, I am fighting the good fight. E ele também fala, eu estou lutando a boa luta. But not punching the wind. Mas não dando socos no ar. It's important you know the circumstances around you. Mas é importante você saber as circunstâncias ao seu redor. It's important you be aware about your battlefield. É importante você saber sobre o seu campo de batalha. And here he's saying that we have an enemy in this battle. E aqui ele está falando que a gente tem um inimigo nessa batalha. In our battles, the Bible says that we have an enemy in common. E nas nossas batalhas, a Bíblia fala que nós temos um inimigo em comum. And we need to consider that he has some strategies
and to strategies to take us or to separate us from our God. E a gente tem que levar em consideração que ele tem estratégias que pode nos distanciar, nos separar de Deus. Not just separate us from God, but from important things in our lives. Mas não só separar a gente de Deus, mas de coisas importantes na nossa vida. John chapter 10 and verse 10, the Bible says. Em João no capítulo 10, no versículo 10, fala assim. Do you have your Bible with you? Ah, e se você tem sua Bíblia com você? Come with me. Venha comigo. Take your Bible. Pegue sua Bíblia. Read these words here. E leia essas palavras aqui. And allow God to speak with you with according to these words that you can see here. E permita Deus falar com você de acordo com essas palavras que nós vemos aqui. The Bible says, "The thief comes only to steal." E a Bíblia fala, "O ladrão vem somente para roubar." To kill. Matar. And to destroy. E destruir. Steal. Matar. Ah, roubar. Kill. Matar. And destroy. E destruir. But I have good news for you. Mas eu tenho boas notícias para você. I have a good news for you. Eu tenho boas notícias para você. In the same verse the Bible says. Mas no mesmo versículo a Bíblia fala. Jesus said. Jesus falou. I have come. Eu vim. That they may have life and have it in abundance. Para que tenham vida e tenham em abundância. Do you believe in these words? Você acredita nessas palavras? Jesus wants to give you this kind of life. Jesus ele quer dar para você esse tipo de vida. Jesus wants to bring this kind of life in your spiritual life. Jesus ele quer trazer esse tipo de vida para a sua vida espiritual. In your emotional life. Na sua vida emocional. Professional life. Na sua vida profissional. Right now. Agora mesmo. You feel if you believe in these words, e se você acredita nessas palavras? I think you have here more than words. I acho que aqui a gente tem mais que palavras. In the second part, as Jesus said, na segunda parte, como Jesus falou, we have a promise. Nós temos uma promessa. Promise from Jesus. Uma promessa de Jesus. Do you remember Jesus, Son of God? Você lembra Jesus, Filho de Deus? Do you remember Jesus that died on the cross for us? Jesus, aquele que morreu na cruz para a gente. But in 30 days. Mas no terceiro dia, he came again to life. Ele ressuscitou. He came again to life. Ele ressuscitou. He is with us right now. Ele está conosco agora mesmo. Do you believe? Você acredita? If you believe, you can take possession of these promises here. Se você acredita, você pode tomar posse dessas palavras. And you can declare with your lips. E você pode declarar com seus lábios. Jesus came. Jesus veio. To this world. A este mundo. And he gave me. E ele me deu life. Vida. And life in abundance. E vida em abundância. Declare with your lips. Declare com seus lábios. Come on, go there. Vamos lá, vai. Because I believe when we put these words from out our mouth. E porque eu acredito que quando a gente fala essas palavras através da nossa boca, we are fora, saying in this world, in these regions. Nós estamos falando neste mundo, nessas regiões. I have this kind of life that Jesus brought for me. Eu tenho esse tipo de vida que Jesus trouxe para mim. Hey, man. Amém. Do you believe in these words? Você acredita nessas palavras? Hallelujah. Hallelujah. Let's continue here. Vamos continuar aqui. But you need to be careful. Mas você tem que tomar cuidado. Because the enemy. Porque o inimigo. He came. Ele veio. As we can see here. Como nós podemos ver aqui. To steal. Para roubar. To kill. Matar. And to destroy. E destruir. To steal. Roubar. To kill. Para matar. And to destroy. E para destruir. And sometimes he wants to spread some confusion in your work. E às vezes ele quer espalhar confusões no seu trabalho. Not just in your work, maybe within your family. Não apenas no seu trabalho, mas entre a sua família. Sometimes he wants to spread some confusion in your mind. Às vezes ele quer espalhar confusões na sua cabeça. Between your relationships. Entre as suas relações. Because This is his mission. Porque essa é a missão dele. Unfortunately, it's a bad mission. Infelizmente, é uma missão ruim. But
He's here in this world. Mas ele está aqui nesse mundo, né? Maybe you are telling me right now. Às vezes você está me contando agora. Pastor, I do not believe in this. Pastor, eu não acredito nisso. The devil, he does not exist. O diabo, ele não existe. I respect your opinion. Eu respeito sua opinião. But I prefer to believe in these words that we can see here. In the Bible. Mas eu prefiro acreditar nessas palavras que a gente pode ver Because na Bíblia. Jesus said these words here. Porque Jesus falou essas palavras. And a lot of things that we can see happens around the world. E muitas dessas coisas que nós podemos ver acontecendo ao redor do mundo. Of course, the mankind is responsible for these things. E com certeza a humanidade ela foi responsável por essas coisas. But come on, think with me. Mas vamos lá, pensa comigo. I believe in my heart, as we can see in Ephesians chapter 6. E eu posso acreditar, eu creio no meu coração que com o que nós podemos ver em Efésios capítulo 6. As we can see in Ephesians chapter 6. Como nós podemos ver em Efésios capítulo 6. Principalities. Principados. And some forces from the evil. Ah, principados e potestades, né? Forças do diabo. Exactly. And we do not be afraid about this kind of evil situation. E nós não podemos ter medo dessas situações malignas. But we just need to believe in God. A única coisa que nós precisamos é acreditar em Deus. Let's continue here. Vamos continuar aqui. But regardless of the strength of the enemy, mas mesmo com a força do inimigo, we cannot forget that our Jesus, our Savior came to give us life. Não podemos esquecer que nosso Jesus veio para nos dar vida. And he came to establish his kingdom in our heart. E ele veio para estabelecer o seu reino em nossos corações. But let's keep talking about our battlefield. Mas vamos continuar falando dos nossos campos de batalha. Tell me, what is your battlefield? Fale-me, qual é o seu campo de batalha? Perhaps your battlefield is in your mind. Talvez o seu campo de batalha esteja na sua mente. Maybe you are right now struggling with bad thoughts. Talvez você esteja passando por dificuldades com seus pensamentos ruins. That's all right. Or thoughts of death. Pensamentos de morte. Thoughts of fear are confused with many things. Pensamentos de confusões com muitas coisas. Perhaps your battlefield is in your emotions. Ou talvez o seu campo de batalha é nas suas emoções. Due to this difficult time that we are living, you are stressed. Por causa desse momento que a gente está vivendo agora, você está estressado? You are anxious. Você está ansioso? Maybe you are living under depression. Talvez você esteja vivendo sobre depressão. Or even maybe because of this time of confinement. Ou até mesmo por causa desse momento de confinamento. That you are locked inside the house. Que você está preso dentro da sua casa. And you cannot even get out to have a little light from the sun. E que talvez você não possa nem sair de casa para ter uma luzinha do sol. Perhaps your battlefield is happening right now inside of your home. Talvez o seu campo de batalha esteja acontecendo dentro da sua casa. You are in trouble with your children. Você está em problema com os seus filhos. Your wife. Sua esposa. Or something like that. Ou alguma coisa do tipo. Let me tell you something. Deixa-te contar algo. I'd like to help you to fight this kind of battles that you have. Eu gostaria de te ajudar a lutar com esses tipos, com essas batalhas que estão acontecendo. But first, let me ask you again. Mas primeiro, deixa eu te perguntar mais uma vez. And try to identify your battlefield. E tente identificar o seu campo de batalha. So, I will ask you again. Então, eu vou te perguntar de novo. What is your battlefield? Qual é o seu campo de batalha? In which battlefield are you fighting? E qual batalha você está lutando? In the personal field? No campo pessoal?
existential. No campo existencial. For example, who am I? Como por exemplo, quem sou eu? What am I doing here? O que eu tô fazendo aqui? Where do I go? Para onde será que eu vou? We have a lot of people with these questions in their mind. Nós temos muitas pessoas com esse tipo, com essas questões na sua mente. Maybe many young people are fighting battles in this field. Talvez muitas pessoas jovens estão lutando nesse campo de batalha. They don't have a certainty of their lives here in this world. Eles não têm uma certeza da vida deles aqui nesse mundo. Tell me, what is your battlefield? Diga-me, qual é o seu campo de batalha? Maybe your battlefield is in your financial. Talvez o seu campo de batalha seja no seu campo financeiro. Or maybe your addiction. Ou talvez nas suas seus vícios. Yeah, for example. Internet. Como por exemplo, internet. In this time of confinement. Nesse tempo de confinamento. We have a lot of people spend a lot of hours in front of the computer. Nós temos muitas pessoas gastando muitas horas na frente do computador. Watching a lot of things. Assistindo muitas coisas. Of course, sometimes good things. É claro, né? Às vezes boas coisas. But you know, when you are in front of your computer. Mas você sabe quando você está na frente do seu computador. So you have one universe in front of you. Você tem um universo na frente de você. A lot of information. Muitas informações. And sometimes we take some risk. E às vezes a gente toma alguns riscos. Because we start to watching something. That is not good for our lives. Que a gente começa a assistir coisas que não é bom para as nossas vidas. For example, pornography. Como por exemplo, pornografia. My Jesus, we have a lot of advertisement in on the internet. Meu Jesus, nós temos muitos comerciais na internet. And pornography, it's a weapon from the devil that he wants to use to destroy our lives. E pornografia é uma arma do diabo que ele quer usar para destruir nossas vidas. If you are married and if you are watching some pornography on the internet, se você é casado e está assistindo pornografia na internet, listen to me. This program will destroy your marriage. Me escuta, esse programa ele vai destruir o seu casamento. If you are a teenager, se você é um adolescente, come on. Change your mind right now. Vamos lá, muda sua mente agora mesmo. Turn off your computer. Desligue o seu computador. Try to go out for a walk. Vai lá fora, dá uma volta. Try to meet some friends, just to talk with them. Vai falar com alguns amigos seus, trocar uma ideia. Maybe your battlefield is in this area. E talvez o seu campo de batalha seja nessa área. And you become addiction. E isso se torna um vício. Internet. Pornography. Pornografia. And also alcoholism. Então também é o alcoolismo, né? Or drugs. Ou drogas. Tell me, what is your battlefield? Diga-me, qual que é o seu campo de batalha? Jesus, as we saw in Matthew chapter 28. E Jesus, como a gente viu em Mateus no capítulo 28. He said to his disciples. Ele disse para os seus discípulos. I am with you. Eu estou com você. Right now. Agora. I am with you. Eu estou com você. We need to believe in these words. Nós precisamos acreditar nessas Because palavras. If Jesus, if he is with me. Porque se Jesus, ele está comigo. He wants to help me in my battles. Ele quer me ajudar nessas batalhas. Do you understand me? Você me entende isso? Hallelujah. Hallelujah. I'd like to pray with you in this morning. Eu gostaria de orar com você nessa manhã. Because I know that this time is a tough time. Porque eu sei que esse tempo é um tempo difícil. I know that we have many families facing different kinds of problems. Porque eu sei que tem muitas famílias enfrentando diferentes tipos de problemas. Many people around the world fighting
difficult battles. Muitas pessoas ao redor do mundo lutando batalhas difíceis. But before I pray with you, mas antes de orar com você, let me give you just one more example. Deixa eu te dar mais um exemplo. Or one more person from the Bible. Ou mais uma porção da Bíblia, né? In 2 Chronicles chapter 20, the Bible says about Jehoshaphat. Em 2 Crônicas capítulo 20, a Bíblia fala sobre Josafá. Let me give you one more advice. Deixa eu te dar só mais um conselho. Please, after this service here, por favor, depois desse culto, open your Bible and try to read this text here. Abra sua Bíblia e tente ler esse texto aqui. 2 Chronicles chapter 20. 2 Crônicas capítulo 20. The Bible tells us about Jehoshaphat. A Bíblia fala sobre Jeosafá. He was going through in a difficult moment. Ele estava passando por uma situação, um momento difícil. He had a lot of enemies. Ele tinha muitos inimigos. Nations that came to fight against him. Nações que veio para lutar contra ele. But we can see the position of Jehoshaphat. Mas a gente pode ver a posição de Jehoshaphat. We can see the faith of Jehoshaphat. A gente pode ver a fé de Jehoshaphat. And the weapons that he used to fight his battles in that time. E as armas que ele usou para lutar nas suas batalhas naquele tempo. Simple weapons. Armas simples. I think more than weapons, he used strategies. Acho que mais que armas, ele usou estratégias. Or we can say principles from the Bible. Ou a gente pode falar princípios da Bíblia. As I said in the beginning of the service. Como eu disse no começo do culto. God, he has a weapons and principles available to us. Deus, ele tem armas e princípios disponíveis para nós. And that these principles and the weapons will help us to win all battles that we have in front of us. E essas armas e esses princípios, eles vão ajudar muito a gente para lutar a vencer as nossas batalhas. So, the Bible says this way about Jehoshaphat. E a Bíblia fala desse jeito sobre Josafá. Many armies coming against you. Muitos exércitos estão vindo contra você. And the Bible says that Jehoshaphat. E a Bíblia fala que Josafá. Let me read for you here. Deixa eu ler para você. The people of Judah came together to seek help from the Lord. The people of Judah. As pessoas de Judá. Came together to seek help from the Lord. Vieram junto para procurar ajuda de Deus. Seek help from the God. Procurar ajuda de Deus. Do you believe that God he wants to help us? Você acredita que Jesus ele pode nos ajudar? Que Deus? You really believe that Jesus wants to help you? Você acredita mesmo que Jesus pode nos ajudar? I know that this message is a simple message. Eu sei que essa mensagem é uma mensagem simples. But sometimes we see a lot of simple things on the Bible. Mas às vezes a gente vê muitas coisas simples na Bíblia. And we start to think this way. E a gente começa a pensar desse jeito. It's so simple. É muito simples. I don't believe. Eu não acredito. This strategy does not work for me. Essa estratégia não vai funcionar para mim. But let me tell you something. Mas deixa eu te contar algo. Come on, try to practice. Vamos lá, tenta praticar. Jehoshaphat decides to seek the face of the Lord. Jehoshaphat, ele começa a procurar a face do Senhor. Jehoshaphat resolved to inquire of the Lord. Jehoshaphat, ele resolveu to inquire, to ask God. Ele resolveu perguntar para o Senhor. And when he starts to talk with God. E quando ele começa a falar com Deus. And when he put all people to seek the face of God. E quando ele colocou todas as pessoas para procurar a face do Senhor.
Something supernatural started to happen in that time. Coisas sobrenaturais começaram a acontecer naquele tempo. Do you believe in this? Você acredita nisso? If you start to seek God right now. Se você começar a procurar Deus agora mesmo. Together. Juntos. I think something supernatural is gonna happen with you. And with me and Camuel. Eu sei que coisas sobrenaturais vão acontecer com você e comigo. Do you believe? Luiz e eu. Você acredita? I'm challenging you. Eu estou te desafiando. I'm challenging you. Eu estou te desafiando. It's a proposal for you. É uma proposta para você. Let's try and see. Vamos começar para ver. Let's try and see if this strategy works for us. Vamos começar para ver se essa estratégia funciona. First, He seek the face of God. Primeiro ele procura a face do Senhor. And then he kept their eyes on the Lord. E então ele fixou os olhos no Senhor. Yeah. He put his eyes in the Lord. Ele colocou os olhos no Senhor. Tell me, in what direction are you looking? Right. Diga-me, em qual direção você está olhando agora mesmo? And I'd like to finish with this last part here. E eu gostaria de finalizar com essa última parte. And they worship the Lord. E eles louvaram o Senhor. In that time. Naquele tempo. In that time. Naquele tempo. So they seek the face of God. Eles procuraram a face do Senhor. And they worship God. E eles louvaram o Senhor. And they put his eyes in the Lord. E ele colocou os seus olhos para o Senhor, no Senhor. I'd like to pray with you in this morning. E eu gostaria de orar com você nessa manhã. Come on, put your battles in front of you. Vamos lá, coloque suas batalhas na frente de você. And tell me your battlefield. E conte-me o seu campo de batalha. Come on, put your battlefield in front of you. Vamos lá, coloque seu campo de batalha na sua frente. I believe in my heart when you start to pray. My God, he's coming to help us. E eu acredito que quando você começar a orar, o meu Deus, ele vai vir nos ajudar. Let's pray right now. Vamos orar agora mesmo. In Jesus name. Em nome de Jesus. Father, we are in your presence in this morning. Pai, nós estamos na sua presença essa manhã. I know in my heart that you are God in control of all situations. E eu sei no meu coração que você é Deus sobre todas as situações. And I know that you are aware of all people that are walking and living in this world. E eu sei que você sabe de todas as pessoas que estão andando ou vivendo nesse mundo. And also I know that you know our necessities. E eu sei que você sabe as nossas necessidades. And you know our battles. E você sabe as nossas batalhas. Father, right now we have a lot of people facing some battles in their home. Pai, agora mesmo você sabe que muitas pessoas estão batalhando em suas casas. People that are walking under anxiety. Pessoas que estão andando sobre ansiedade. Depression. Depressão. And people that are walking under spirit of suicide. Pessoas que estão andando sobre espírito de suicídio. People that are scared about this tough time that we are living. Pessoas que estão assustadas sobre esse tempo difícil que estamos vivendo. God, you are God in heaven. Deus, você é Deus nos céus. But you are here with us. Mas você está aqui conosco. We have a promises from you. Nós temos promessas de você. Jesus said to his disciples. Jesus falou para os seus discípulos. And I believe in my heart that we can take that promises for our lives. E eu acredito no meu coração que nós podemos pegar aquelas promessas e aplicá-las. So under your authority, God. É sobre a sua autoridade. I declare right now. Eu declaro agora mesmo. In Jesus name. Em nome de Jesus. I release upon your life. Eu libero sobre a sua vida. The grace of God. A graça de Deus. The peace of God. A paz de Deus. I release upon your life in Jesus name. Eu libero sobre a sua vida em nome de Jesus. Protection. Proteção. Mercy. A misericórdia. And compassion. E compaixão. Under the authority of Jesus, I release upon you. Sobre a autoridade de Jesus, eu libero sobre você. Healing.
A cura. Be healed. Seja curado. Be healed. Seja curado. In Jesus' name. Em nome de Jesus. Be healed your body right now. Seja que o seu corpo seja curado agora mesmo. Your soul. Sua alma. In Jesus' name. Em nome de Jesus. Because I know that our God, He's here with us. Porque eu sei que o nosso Deus, Ele está aqui conosco. And I'd like to rebuke right now all forces from the devil. E eu gostaria de expulsar todas as forças do diabo. In the name of Jesus. Em nome de Jesus. Because Jesus gave us a weapons to fight these battles. Porque Jesus, Ele nos deu arma para lutar essas batalhas. In Jesus' name. Em nome de Jesus. And I'd like to release upon you. E eu gostaria de liberar sobre você. The presence of God. A presença de Deus. And the Holy Spirit. E o Espírito Santo. Holy Spirit, I ask you in Jesus' name. Espírito Santo, eu te peço em nome de Jesus. Touch all these families that are watching us right now. Toque todas essas famílias que estão nos assistindo agora mesmo. The Holy Spirit, break these chains that are hold many people in this morning. Espírito Santo, quebre todas essas correntes que estão segurando eles agora mesmo. I would like to order one more time. Eu gostaria de pedir mais uma vez. In Jesus' name. Em nome de Jesus. Holy Spirit. Espírito Santo. Break the chains. Quebre as correntes. In Jesus' name. Em nome de Jesus. And be free. E seja livre. Be free. Seja livre. In Jesus' name. Em nome de Jesus. The Son of God. Filho de Deus. Hey church, what a powerful message, eh? I hope you had an awesome service. We're Otter Community Church, a place to belong. If you want to keep up with us, you can follow us on social media. They're going to be on the screen. And yeah, hope you have an awesome Sunday. Have a wonderful week. God bless you.